De volta ao nosso curso preparatório de matemática financeira para você que vai fazer algum concurso da banca Sesgra Rio. Se liga na resenha, alguns recados importantes. Primeiro, o exercício dessa aula é um exercício do primeiro conteúdo da banca Sesgra Rio, que é o conteúdo de conceitos gerais. Nesse exercício nós vamos confrontar duas ideias que são preponderantes em matemática financeira. A primeira delas, equivalência financeira. E a segunda delas, diagrama de fluxo de caixa, que é uma ferramenta para a gente melhorar a nossa visualização, ok? Segundo recado, sempre dá uma olhada aqui no comentário fixado em todos os vídeos que eu for gravar, que sempre tem surpresa para você, beleza? Principalmente você que quer dar uma aprofundada muito maior nesse conteúdo de matemática financeira para encarar os concursos que virão adiante, tá bom? Outro detalhe aqui na descrição, você tem acesso ao nosso grupo de WhatsApp, entra lá para você ter condições de receber antes as aulas que eu vou gravar. Eu sempre mando o link da aula por lá, beleza? Outro detalhe também, não esquece de maratonar as aulas anteriores, beleza? Tem muita aula de matemática financeira nesse canal, bacana? Vamos começar então o exercício que já caiu na banca Sesgra Rio. Exercício, naquela prova foi exercício número 20, e ele dizia o seguinte: o investimento necessário para montar uma pequena empresa é de 10 mil reais. Beleza, então é investimento, certo? Investimento, nesse caso, é saída de caixa. A gente já vai montar o diagrama aqui para você, certo? Esse investimento renderá entrada de caixa 6 mil no final do primeiro ano, beleza, e 5.500 no final do segundo ano. Depois desses dois anos, o dono dessa empresa pretende fechá-la. A taxa interna de retorno, esse conteúdo de taxa interna de retorno, ele não está explícito hoje na ementa, né? Na ementa relacionada nos itens de editais da Sesgra Rio, certo? Não está. Mas na prática o exercício quer é taxa, para o nosso fluxo de caixa, para o nosso diagrama de fluxo de caixa que nós vamos construir aqui. Legal? Só dá um tempinho que nós vamos chegar lá. Então a taxa interna TIR anual desse projeto é de quanto? Você vê as opções aí aparecendo para você. Legal. Primeira coisa que nós temos que fazer nesse exercício aí é o que nós chamamos de diagrama de fluxo de caixa. Você vai fazer uma linha do tempo, beleza? Eu tenho a data focal zero. Data focal zero é o exato momento em que essa negociação aí foi feita. Nesse caso é investimento, tá bom? Passou-se um mês, aliás, um mês não, um ano, né? Porque aí é anual. Passou-se dois anos e eu não vou usar mais nenhuma data focal diferente dessas três que você está vendo aí. Beleza? Na data focal zero foi investimento. Se foi investimento, saída de caixa. Saída de caixa é sempre seta para baixo, ok? Desenha a setinha aqui e coloca o valor referente a ela. Nesse caso, 10 mil. Beleza, nesse caso é reais, tá? Esse investimento renderá entrada de caixa. Você vem cá, seta para cima e você indica que valor está relacionado a essa entrada de caixa. Não precisa ficar se preocupando com o tamanho de seta não, tá bom? Tem em algumas literaturas, quando o valor é maior que o outro, a seta é maior, mas eu não fico me policiando para colocar dessa maneira não. Coloca setas todas do mesmo tamanho, beleza? E todas acima da nossa linha do tempo. Essa aqui é a nossa linha do tempo, tá? Em algumas literaturas, quando é entrada de caixa, essa seta fica acima, quando é saída de caixa, essa seta fica abaixo. Eu também não me preocupo com isso, não. Boto tudo acima da nossa linha do tempo. Beleza, no segundo ano, o que, que aconteceu? 5.500 renderam. Então houve entrada de caixa também, certo? Que é 5.500. Bacana. Como é que nós vamos encontrar essa taxa interna de retorno? Porque na prática é a taxa, certo? Vamos deixar isso claro? O exercício que é aqui nessa situação nada mais é do que taxa. E taxa a gente representa pela letra I. Bacana. Legal. E aí, como é que fica? Nós temos que entender o seguinte, olha, se eu pegar esses 6 mil
e descapitalizar para data focal zero. Data focal zero, na maioria dos exercícios, sempre é a nossa referência. A grande maioria dos exercícios, certo? Se eu pegar esse 6 mil, trazer ele para data focal zero, ou seja, descapitalizar esse 6 mil, certo? Trazer ele para uma data anterior, no caso a data focal zero, ele vai pegar uma parte desses 10 mil, certo? Se eu pegar esse 5.500, trazer esse 5.500 para a data focal zero, ele vai pegar a outra parte, beleza? Essas duas partes somadas vão dar 10 mil, só que isso sobre uma determinada taxa. Legal? É isso. Então, na prática, o que que acontece? Esse 10 mil que você está vendo, vamos traduzir o que eu falei. Esse 10 mil que você está vendo é igual a esse 6 mil descapitalizado. Eu tenho que multiplicar esse 6 mil pelo que nós chamamos de fator de descapitalização. Está aparecendo aí para você, certo? Esse fator de descapitalização nada mais é do que 1 mais i elevado ao nosso tempo. No caso aqui eu tenho um ano só. Então esse 1 mais i fica elevado a 1, tá? Eu vou te mostrar aí para não estender muito a aula. Como que nós chegamos isso aqui? Na prática eu estou querendo saber qual é o valor, qual é a parte desses 10 mil que depois de um ano, a essa taxa que eu estou procurando, se transformou em 6 mil, certo? O outro pedaço desses 10 mil, a essa mesma taxa, depois de 2 anos, se transformou em 5.500, certo? Para trazer, eu estou te mostrando com detalhes aí, ou para saber qual é o capital gerado, capital que gerou esses 6 mil dali um ano, e a outra parte, o outro capital que gerou esses 5.500 daqui a 2 anos, todos eles a essa taxa, estou te mostrando os detalhes aí para você se ligar. Eu sempre parto da fórmula de juro composto, aqui eu estou trabalhando com juro composto, certo? Sempre parto dessa fórmula, beleza, para poder encontrar o capital que gerou esses 6 mil com um período de capitalização. Legal, com 2 períodos de capitalização, 5.500. Então tem um valor que lá na data focal zero gerou esses 5.500. Vou dividir, nesse caso, por 1 mais i, beleza, elevado a quanto? Elevado a 2, porque eu tenho 2 anos. Legal? Beleza. E aí é o seguinte, você tem 1 mais i no denominador, elevado a 1. E você tem 1 mais i elevado a 2. Você tem que tirar o que é, você tem que fazer o que nós chamamos aí de MMC. MMC para essa situação vai ser dado por 1 mais i elevado ao quadrado. Então vamos lá. Você vai passar aquele traço enorme, beleza? Você vai colocar esse 1 mais i ao quadrado, que é o MMC desse cara e desse cara elevado ao quadrado. Lembrando que esse cara elevado a 1 é ele mesmo, tá? 1 mais i. Então, na hora que eu pegar 1 mais i e pegar 1 mais i elevado ao quadrado, o MMC é 1 mais i elevado ao quadrado. É esse cara com o maior expoente, sempre. Beleza. Peguei esse cidadão... Dividir, ó, vamos transformar esse 10 mil por 10 mil, ou vamos transformar esse 10 mil em 10 mil dividido por 1, que é a mesma coisa. Se eu pegar 10 mil dividido por 1, é 10 mil. Se eu pegar esse cara e dividir por 1, vai dar esse cara. Você tá vendo aí os detalhes. 10 mil vezes esse cara, que é o resultado dessa divisão. Ó, peguei esse cidadão, dividi por 1, deu ele mesmo. Ele mesmo multiplicado por 10 mil. Então, isso aqui é 10 mil. Multiplicado, aliás, vou colocar sem esse delimitador aqui de milhar para não confundir, certo? Senão a galera vai achar que é multiplicação, não é. É só um pontinho para separar milhar, tá bom? Então esse 10 mil multiplicado por 1 mais i elevado ao quadrado. Isso é igual, estou só repetindo a receita aqui, certo? 1 mais i ao quadrado dividido por 1 mais i elevado a 1. Você está vendo aí o que eu fiz. Conservei a base, subtraí os expoentes, estou usando uma propriedade de potenciação, vou chegar em 1 mais i. Beleza, 1 mais i vezes 6 mil é 6 mil multiplicado por 1 mais i. Mais, beleza, tem uma sequência. 1 mais i ao quadrado dividido por 1 mais i ao quadrado dá 1. Beleza, esse 1 multiplicado por 5.500 dá o próprio 5.500. Legal? Posso cortar isso aqui porque eu peguei esse denominador para todo mundo? Posso, desde que essa taxa não seja zero. Essa taxa não vai ser zero, certo? Isso aqui é papo de matemática, beleza? Na prática, sempre que apareceu, você tirou o mínimo para todo mundo, você vai e corta. Eu já sei que aqui pode cortar porque essa taxa não é zero. Mas se essa taxa fosse zero,
o que é totalmente incompatível com exercício, né? Por quê? Porque tem um princípio na matemática que fala: o dinheiro não tem o mesmo valor ao longo do tempo. Então sempre tem taxa relacionada, sempre essa taxa é diferente de zero, beleza? Cortei esse cara. Legal. Como é que fica? 10 mil, beleza. Olha a propriedade de produtos totáveis, que é quadrado da soma. Quadrado primeiro mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais quadrado do segundo. Fechou. Isso é igual... aqui eu já posso fazer o chuveirinho, ó. 6 mil vezes 1, 6 mil. Beleza. 6 mil vezes i, 6 mil i. Mais 5e, 500. Bacana. Vamos delimitar aqui para a gente poder continuar com a nossa conta. Legal? Ó, chuveirinho aqui, né? 10 mil vezes 1, 10 mil vezes 2i, 10 mil vezes i ao quadrado, certo? Então vamos ficar com o que nesse caso? Ó, beleza, fiz isso já uma vez. 10 mil vezes 1, 10 mil. Não vou colocar esse separador de milhar. 10 mil vezes 2i, 20 mil i. 10 mil vezes i ao quadrado, 10 mil i ao quadrado. Bacana. Isso é igual... Ó, já dá uma olhada aqui, você vai perceber que esses 6 mil você já vai poder somar com 5.500. Já adianta o 12 para nós aí, certo? Então 6 mil mais 5.500, 11.500, mais 6 mil i, beleza? Agora vamos fazer um negócio chamado redução de termos semelhantes. Você vai perceber que esse termo é semelhante com esse porque ambos têm i na jogada, certo? Você vai perceber que esse termo é semelhante com esse porque são números. Beleza. Então começa por onde? Começa aqui, ó. 10.000i ao quadrado. 10.000i ao quadrado. Já vai entender por que eu comecei ali. Então esse cara aqui já foi. Beleza. É mais... Isso, mais... Vamos lá. 20.000i. Peguei 6.000i, passei para cá. Ficou negativo. Então ficou 20.000i menos 6.000i. Me dá 14 mil i. Faz essa conta aí com calma. Pega esses caras, passa para cá com o sinal trocado, você vai entender o que eu estou falando. Beleza? Para a aula, faz essa conta para você chegar no que eu estou chegando aqui também. Fechou? Legal. O que, que sobrou? 10 mil, esse cara passou para cá como menos 11.500. Você vai fazer essa conta. 10 mil menos 11.500. Vai chegar à conclusão que isso é menos... 1.500. Tudo isso dá zero, porque você pegou esses dois, passou para lá, não ficou ninguém. Beleza, isso aqui é uma equação do segundo grau, certo? Essa é uma equação do segundo grau. Beleza, legal. A partir daí, inclusive se você tiver dúvida em relação à equação do segundo grau, você pode ver uma aula da série, tudo que você precisa saber de equação do segundo grau. Eu vou deixar a capa aqui para você, beleza? E... você procura essa aula no canal, tá? Essa aula tá na pasta de matemática básica, certo? Você vai lá no início do canal, você vai ver que tem as playlists do Sesgran Rio, tem os meus outros canais e tem aquela parte de matemática básica do ensino fundamental e matemática também do ensino médio. Uma das playlists é a playlist matemática básica lá, tá? A aula de equação do segundo grau, fechou? Ó, antes de fazer essa conta, que é negócio do quem é A, quem é B, quem é C, você pode simplificar, certo? Vou simplificar esse cara por 1.000. Sumiu 3 zeros. Ficou 10. Vou dividir esse cara por 1.000. Sumiu 3 zeros. Ficou 14. Vou dividir esse cara por 1.000. Sumiu 2 zeros e ficou uma vírgula aqui, certo? Vamos reescrever sem essa bagunça? Olha lá. 10i ao quadrado. Mais 14i, menos 1,5 igual a zero. Muita gente vai me perguntar, não entendi essa passagem aqui. Pega 1.500 e divide por 1.000. Eu não dividi cada termo desse por 1.000? 10.000 dividido por 1.000, 10. 14.000 dividido por 1.000, 14. 1.500 dividido por 1.000, 1,5. Pode fazer essa conta com calma, certo? Beleza, agora sim eu estou em condições de... Aliás, antes de mexer com esse decimal aqui,
Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar todo mundo aqui e multiplicar por 2 para sumir com esse decimal. Porque se eu pegar 1,5 e multiplicar por 2, eu vou chegar em 3. Então, ó, vamos reescrever. Aqui vai ficar 20i ao quadrado. Estou multiplicando todo mundo por 2, certo? Vou deixar indicado aqui. Multipliquei todo mundo por 2. Legal? 10 vezes 2, 20. 14 vezes 2, 28. 1,5 vezes 2, 3. Opa, agora ficou legal. Todo mundo inteiro, tá? Você vai lá no cantinho e coloca. Quem é meu A? Meu A é 20. Quem é meu B? Meu B é 28. Quem é meu C? Meu C é menos 3. Fechou? Legal, aqui eu estou trabalhando com a equação do segundo grau. Você tem AX ao quadrado, só que aqui não é X, aqui é I. I de taxa, que é exatamente quem eu quero descobrir. Calcula o delta. B ao quadrado, ou seja, 28 ao quadrado. É menos 4 vezes A vezes C. Está aparecendo para você aí. 4 vezes A, meu A vale 20. E meu C vale menos 3. Ó, coloquei parênteses para separar sinal. Aqui é multiplicação, aqui é subtração, certo? Na hora que você calcular esse delta aí, você vai encontrar 28 ao quadrado, fiz as minhas contas aqui, dá 784. Beleza? E essa conta, ó, menos com menos, mais 4 vezes 20 vezes 3, 240. E aqui você vai chegar em 1024. 1024 é um quadrado perfeito? É assim, certo? Então vamos lá. Quem é meu I, ou seja, quem são as possíveis taxas? Essa eu vou escrever, é Bhaskara, ó. Menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2 vezes A, certo? Beleza, legal. O oposto de B, B é positivo. O oposto dele é um cara negativo. Então, o oposto de 28 é menos 28. Mais ou menos... Na hora que você calcular a raiz quadrada de 24, você pode pegar lá, 1024. 1024 dividido por 2, 512. 512 por 2, 256. Dividido por 2, 128. Na hora que você fizer todas as contas, vai dar 2 elevado a 10. Então, a raiz quadrada de 2 elevado a 10 é 2 elevado a 5. 2 elevado a 5 não é 10, hein? Me ajuda aí, certo? 2 elevado a 5 é 32. 2 vezes A, ou seja, 2 vezes 20, no caso, 40. Fechou? E aí você vai encontrar dois valores. Você vai pegar o cara positivo aqui, você vai considerar o cara positivo aqui no miolo. Menos 28 mais 32 vai dar 4. 4 dividido por 40, você simplifica, você chega em 1 sob 10. Essa é uma taxa possível, certo? Beleza, agora no miolo você considera o sinal negativo. Menos 28 menos 32 vai me dar menos 60. Menos 60 sobre 40, você vai conservar o sinal negativo. 60 se divide por 20 dá 3. 40 se divide por 20 dá 2. Legal? E daí? Agora é o seguinte, menos 3 sobre 2 é uma taxa negativa. Esquece. Esquece, certo? Taxa negativa aí. Não vai rolar para esse tipo de exercício. Isso aqui é um investimento. Você encontrou dois valores que são estão em datas focais diferentes, mas você já vê visualmente que eles são maiores que 10 mil. Se eles são maiores que 10 mil, quer dizer que tem uma taxa envolvida e essa taxa é positiva. 1 dividido por 10. Ó, eu vou colocar aqui só para a galera não reclamar. Ó. 1 dividido por 10. Só para você entender o que é ser 1 dividido por 10. 1 dividido por 10... Eu vou multiplicar em cima por 10 e embaixo por 10. Tranquilo, 10 sobre 10 é 1. Fechou. 1 vezes 10, 10. 10 vezes 10, 100. 10 dividido por 100, isso é o quê em porcentagem? 10%. Beleza? Então na hora que você olha nas opções do exercício, você vê que a opção correta é letra D de dado. Bacana? Espero que você tenha gostado dessa aula. Ficou longa, hein? Ficou bem longa. Legal? Mas... ficou legal, certo? Questão se esgarria. Você precisaria de tempo para resolver isso aqui. Então você já resolve, para o meu vídeo várias vezes, resolve, porque se aparecer uma situação como essa, já tem condições plenas de se dar bem. Legal? Eu retorno em breve aí com mais aulas do nosso curso preparatório. Até!